Olá, meus queridos. Nesse vídeo vamos conferir a treta do Silas Malafaia com o Pablo Marçal. Pablo Marçal, para quem não sabe, se tornou deputado, é coaching financeiro. Enfim, teve uma treta aí, vamos conferir, vamos ver o que o pastor Silas Malafaia está falando. Maníaco que tem sintomas de doença mental grave. Esse sujeito, ele se contradiz no próprio vídeo, me chama de canalha e mentiroso. E eu vou chamá-lo de Pablociolo, mistura de Pablo com Daciolo, porque você tá mais para ele do que qualquer outra coisa, porque você tem a mesma megalomania que vai ser presidente do Brasil. E eu queria que você prestasse atenção a tudo que eu vou falar aqui. E vou mostrar quem é o falsário no mundo evangélico. Quem é que está com a verdade e quem é que fala mentira? Preste bastante atenção. Tenha paciência. Esse vídeo é muito importante. Ele não pode ser pequeno. Tudo começou quando eu coloquei esse banner convidando o povo para assistir a mensagem que eu ia pregar no primeiro domingo de fevereiro. Um alerta importantíssimo ao povo de Deus. Você pode assistir essa mensagem, é 1h20. Eu destroço a teologia de Pablo Marçal. Ele ficou preocupado e aí ele me chama no zap. Estou mostrando aí, ó. Ele me chama no dia 5, no zap, querendo falar comigo. Vem dando uma de humilde, dizendo que não está preocupado, mas Mas preocupado com o que eu tá. ia falar. E aí eu vou mostrar para vocês a primeira resposta, ou melhor, a primeira palavra que eu me dirijo a esse cara. Quero também informar vocês que todas as conversas de zap que eu tive com ele, eu vou colocá-las inteiras aqui no meu canal mais tarde, para não dizer que eu estou manipulando fala. Para você saber, porque ele diz que eu ameaço ele. Ele não sabe diferenciar o Nossa. que é um alerta. Ele não sabe o que é um questionamento. Da onde que o pastor vai ameaçar, né? Você já viu o Silas ameaçar alguém nunca? Sabe o que é um aviso? Eu vou mostrar isso aqui, tá? Então, olha a minha primeira palavra, não tem nada a ver com política, tem a ver com teologia. Eu só vim saber que ele queria ser candidato em março, quando ele me falou. Então, a minha primeira palavra para mostrar a minha coerência, a primeira palavra que eu dirijo a ele. Eu converso com você sem problema nenhum. Agora, primeiro, eu não cito nomes de ninguém em minhas mensagens. Eu não cito. Eu questiono fatos e posicionamentos de pessoas, mas eu não cito nomes. Agora, em relação a você, lamento dizer para você aqui na linguagem popular, você botou no ventilador. Você está com posições muito equivocadas em relação à igreja. Em relação a questões doutrinárias, em relação a questões fundamentais para a igreja. Eu já vi o Pablo Marçal falando de Adão, cara, que Adão pecou junto com a Eva, que ele sabia, que ele foi parceiro, que ele foi um bom homem, por pecar, cara, distorceu totalmente a palavra. Eu vou começar a mostrar a incoerência, o mau caratismo e a contradição desse cabra que eu estou chamando de Pablociolo. Olha, olha. Ele me citando, isso agora há poucos meses. Vamos ouvir o que ele fala a meu respeito? Cara, não sei mais o que que eu posso fazer. Cara, eu. O Érico apareceu. De alguém que te respeita. De alguém que aprendeu muita coisa, e muita coisa que eu falo, aprendi com o senhor. Lembro desde criança assistindo seus programas. Estudei bastante naquela Bíblia apologética que eu comprei do senhor. Sempre te defendo. Ah, aprendeu comigo muita coisa que fala, né? Mas vamos ouvir mais um. Quero registrar aqui meu carinho pelo senhor, tá? Fiquei muito lisonjeado aí pelo áudio. E como eu tenho esse respeito, eu não, também não vou atrás de ninguém para dar explicação nenhuma, mas pro senhor eu dou. Eu reconheço que o senhor chamou o senhor para liderar a igreja no Brasil. Desde quando eu era criança, eu reconheço isso. Ah, reconhece que eu fui chamado para liderar a igreja no Brasil? Nunca disse isso. Nunca tive essa presunção. Eu sempre digo que eu sou um dos. Não sou o maior, sou um dos líderes. Agora, vamos ver mais uma fala dele a meu respeito. Muito bom. Parabéns por ter essa coragem. Me inspira. Ver um homem aí, igual o senhor com essa coragem, me inspira. Beijo no coração. Agora, olha o que ele fala no seu vídeo a meu respeito, me chamando de intolerante, e depois ele vai até dizer que eu estava gritando que os seguranças queriam entrar, os seguranças nem lá em cima do prédio estavam lá embaixo. Mas vamos ouvir o que ele fala e eu vou mostrar a contradição.
Na frente é uma coisa, por trás é outra. Vai vendo, Brasil. Você hoje é o principal conselheiro do presidente da República, é por isso que esse país tem essa intolerância. Você não tem intolerância com os outros. Você não tolera nada. Você acha que todo mundo tem que ser o que você quer. Por isso que o presidente é desequilibrado igual você. O meu segurança estava do lado de fora, quase invadiu a sala porque você só sabia gritar, querendo me convencer num grito. Você é intolerante. Se eu fosse intolerante, eu não te recebia, rapaz. Eu te dei uma chance. Agora, depois que eu te recebi, olha os zaps que você me mandou. Você é o quê? Perturbado mental? Cínico? Mau caráter? Olha o que, que ele diz aí, gente. Olha, você é sábio. Obrigado pelo carinho. Além de te amar, foi um dia memorável passar aquelas 2 horas contigo. Minha gente, eu tô mostrando as contradições dele. E agora... Vai vendo, Brasil. Vai começar o show da canalice, tá? Da difamação, da calúnia. Hã? E me ameaça. Ai, eu tô morrendo de medo da ameaça dele. Ai, ai, meu Deus. Ó, tô morrendo de medo da sua ameaça. Eu vou contraditar todas as suas ameaças. Vamos lá? E eu vou te falar uma coisa. Você passou do limite aqui. Próxima vez que meu nome for colocado ou você dirigir qualquer coisa, e principalmente num culto, em relação a mim, eu vou mostrar pra nação o seu grau de maçonaria, vou mostrar golpe de Bitcoin que você tem sócio aí que deu um rombo de 1 bilhão no país, vou mostrar pras pessoas o que que realmente é o Silas. Então assim, isso não é uma ameaça, isso é uma certeza. Ponha meu nome na sua boca de novo, falando do meu nome. Ousa falar do meu nome de novo, Silas. Vou falar pro Brasil inteiro, pra todos os pastores saberem por que que sua esposa foi fazer tratamento nos Estados Unidos. Por uma coisinha que você andou fazendo contra ela. Camarada, tu é muito canalha e bandido, cara. Quando eu chamo você de Pablo Ciolo, você tá comendo na mão de Daciolo, que me caluniou dizendo que eu era ou sou de maçonaria. Aqui, ó. Vou aqui com a Bíblia e depois vou pra prova. Aqui, ó. Ó. Nunca pertenci a maçonaria nem sociedade secreta. Eu sou da luz. Agora, sabe qual é a história? Os canalhas como você, manipuladores de vídeos e de pôsteres, eu recebi o título de cidadão de Natal pelo vereador Dixon, que hoje é deputado estadual, lá na nossa igreja. Aí, ó, ele me dando. Os canalhas pegaram e montaram em cima como se fosse um diploma da maçonaria. Teve um outro louco aí que fez um diploma do tamanho de um bonde botando meu nome. Coisas de manipulação, rapaz. Você, tuas fontes estão equivocadas, cara. Você também disse uma coisa interessante, muito interessante. Você é sócio de um cara de Bitcoin que deu um golpe. Então, deixa eu te esclarecer. Primeiro, eu nunca fui sócio de ninguém em empresa de Bitcoin. Dá pra ver, né? Porque não sabe nem falar Bitcoin, fala Bitcoin. Dá pra ver que ele não tem envolvimento mesmo. Esse rapaz tem mais de 130 empresas. Me associei a ele numa empresa de marketing de relacionamento. E quando eu comecei a ver e as notícias saírem a respeito dessas questões, eu saí da sociedade para você calar tua boca e deixar de falar asneira e mentira. Terceiro, cara, rapaz, você não sabe quem é minha esposa. Minha esposa é uma mulher de Deus, uma mulher de oração. Você mexeu com quem você não podia. Você dizer que minha esposa foi para a América para tratamento por causa de algumas coisas que eu fiz contra ela, rapaz, tu é um bandido, cara. Minha mulher nunca foi nem pra ser atendida de resfriado no exterior. Isso é calúnia. Estrala, Silas. E mentira. Por um outro cara, sabe, que foi o número 1 do Brasil e hoje tá arrasado. Você tá repetindo a história desses caluniadores, cara. Vamos lá, tenta provar alguma coisa, rapaz. Tu deixa de ser besta e mentiroso. Olha outra calúnia desse canalha. Acho que eu nunca mostrei isso, tá? Vou mostrar aqui agora. Meu primeiro mês que eu investi no Google, 2014. Sabe o que é o mais engraçado? Você é um dos pastores mais ricos do mundo. Um pastor que prega o evangelho tem um jato de 12 milhões de dólares, igual você. No dinheiro de hoje é 50 milhões de reais, é um Gulfstream que só bilionário usa. Cara, tu tá mal na busca da internet de fatos da minha vida. A revista Forbes publicou que eu era um dos 3 pastores mais ricos do Brasil. Eu entrei com uma ação na justiça e ela teve que pedir arrego. Tá aí, ó, pra te mostrar da calúnia e difamação. Você diz que eu tenho um jato de 12 milhões de dólares. Olha, olha que coisa.
Eu tinha um avião que não era meu, da Associação Vitória em Cristo, 1985, comprado por US$1.800.000 e vendido por US$650.000 como sucata. Eu comprei um avião errado. Os Gulfstream que você fala, e você conhece avião para mostrar como é que você é bandido, que custa entre 20 a 75 milhões de dólares, são os Gulfstreams 550, 650, o meu era o 3. Um avião hoje, a associação tem um avião, um Citation 3, 1985, estou pedindo a Deus, que eu estou usando todo o recurso para abrir igreja, para trocar esse avião, ele custa US$800.000. Cara, você é louco. Agora... eu vou mostrar a contradição dentro do próprio vídeo dele. Ele diz que eu sou um pastor, um dos pastores mais ricos do mundo. Hã? Um avião de 50 milhões de reais. E ao mesmo tempo, ele vai dizer que eu quase fali. Hã? Eu quase fali. Estou em recuperação judicial. Como é que eu, milionário, quase fali? Falei, que contradição é a sua, rapaz? Olha isso aí. Da sua editora que quebrou e que tá, sei lá, em recuperação judicial. Se Deus abençoar, você vai conseguir levantar isso aí, porque você é inteligente. Olha outra contradição desse inescrupuloso. Ao mesmo tempo que ele me chama de canalha, de mau caráter, de mentiroso, ele diz que eu é que tinha que ser presidente do Brasil. Como é que pode? Como é que você tem essa revelação que nem eu tive? Afinal de contas, quem quer ser quem na história? Você reconhece? Eu não reconheço isso. Que eu devia ser presidente do Brasil, mas sou covarde. Como é que pode um cara que tem que ser presidente e é canalha, e é mentiroso, e é manipulador? Cara, olha o que, é que você fala, rapaz. Você nem para pensar nas asneiras que você fala. Você é um covarde por não obedecer um chamado. Você sabe que você foi chamado para sentar naquela cadeira. Você sabe que você foi chamado para sentar naquela cadeira. Você sabe que você foi chamado para sentar naquela cadeira. E como você não é homem suficiente para isso, você fica na barra da saia de todo mundo e ano que vem você vai querer andar na minha. Você dizer que eu apoiei Lula? Eu apoiei Lula em 2002, nunca escondi isso de ninguém. E outro, eu apoiei que não havia acusação nenhuma. Bandido errado seria eu estar apoiando ele hoje, depois de tudo isso que aconteceu. Agora, você é bandido. Você é inescrupuloso, você manipula vídeos meus de 1 hora de mensagem, 1 hora e 10 para tirar pedacinhos, para tentar me incriminar. Coisa de covarde que os esquerdopatas fizeram. Você pega uma palavra minha e aqui não escondo nada. Em 2010, eu fiz uma campanha na minha igreja. Aqui, ó, semeie um salário, semeie um aluguel. Faça uma semeadura para você conquistar uma casa. E disse no vídeo que você esconde... se você não sentir que deva fazer, não faça. Boa, Silas. Quem é obrigado a fazer isso? Vai ver na minha igreja quantos irmãos saíram do aluguel. Eu não escondo nem fujo de nada, não. É só para mostrar como você é cretino. Olha o Pablo Ciolo ensinando a arte da manipulação. Eu tive que rebater o Silas Malafaia. Ele me chamou de psicopata, certo? Aí alguém falou, não responde o Silas. Eu falo, eu preciso do Silas para ter um outro fato exponencial. Sabe por quê? Que eu sei que está me assistindo, gosta de mim, mas não tem coragem de fazer doideira, eu vou ter que fazer sozinho. E aí, eu queria que você segurasse a onda, porque vamos falar, olha aqui o que está acontecendo. Normal, amigo. Eu estou só desenhando estratégia o dia inteiro para saber como furar esse bloqueio. Eu preciso ser mal falado, eu preciso ser bem falado, eu preciso aparecer e eu preciso que vocês me ajudem. Nossa. Vocês que estão aí, eu preciso que vocês gravem assim vídeos, não vote no Pablo Marçal. Pegue cortes e fala assim, Pablo Marçal foi humilhado no antagonista. Começa a pegar aí, você pega os cortes, só deu espancando o jornalista lá. E trau, coloca. Sabe por quê? Porque as pessoas não querem saber se a gente fez alguma coisa boa, só quer saber o que é ruim. Você é um louco desequilibrado. Você quase levou 32 pessoas à morte se não fosse o corpo de totalmente maluco. Bombeiro. E depois, no maior cinismo... quem não quer correr risco não saia de casa. Estão falando as pessoas que correm risco? Cara, você perdeu a noção de realidade. Agora a coisa é mais grave. Eu vou mostrar como você é bandido. Você tentando curar uma pessoa. Olha se essa mulher quisesse meter um processo em cima de você. Olha o que você expõe ao ridículo, uma senhora. Assistam, minha gente. Eu não importo. Eu quero é dançar com Jesus. Isso. Eu quero isso. Você quer isso. Nós estamos em unidade agora. Vai.
Levanta. Observe o constrangimento em que ele fez a mulher passar. Em nome de Jesus. Pablo ficou insistindo, mas nada aconteceu. Concentra, tira esse estado de curiosidade, concentra na poderosa, manifesta a glória dele. Quando ele viu que havia falhado, ele tentou jogar a culpa para a plateia. Em nome de Jesus, toma o seu lugar. Caramba. Toma. Ah, isso aí é triste, cara. Como um bom cristão, acho que o cara, sei lá, não negou a oração, né? Doutoras, começam a voltar. E ele falhou. Após o acontecimento, ele tentou remendar com outras palavras motivacionais. Abre os olhos. Dá um passo pra você pegar na mão dele, vai. Vai. Solta a sua perna direita. Vai. Vai. Caramba. O que você está sentindo? Triste, isso. Tá? Vontade de dar o passo. Vontade. Vai. Solta. Ele ainda tentou por inúmeras outras vezes em vão e fui ali mesmo envergonhado. Além de não receber a cura, a mulher esboçou um grande constrangimento. Isso é um enganador da fé, gente. Eu fico com pena do povo que ainda segue um cara desse, sendo manipulado por um bandido desse. Agora, vou mostrar mais uma. Esse camarada não respeita mulheres, não respeita o ambiente da igreja. Olha o que esse cara fala num culto em uma igreja. Agora um monte de gente vai te criticar. Em nome de Jesus, manda esse povo se fuder. Entende? Vai cuidar da sua vida. Eu quero encerrar esse vídeo enviando uma palavra para o Pablo Ciolo. Tá brincando que ele falou isso na igreja, mano. Não. Meu Deus, inacreditável. Para amigos e irmãos, vejam como esse cara é dissimulado, falso, humilde, cínico e frouxo. Quando ontem eu falei, botei um banner dizendo que eu ia hoje dar uma resposta a ele, hoje de manhã ele bota um Twitter: Silas, irmão, você tem mais sabedoria do que eu, não precisa gravar esse vídeo, me perdoe se não gostou de algo. Se você de fato tivesse arrependido, você não botaria esse Twitter, você diria assim: quero pedir perdão ao pastor Silas Malafaia e eu retiro o que eu falei. Tava encerrado. Boa. Você pensa o quê? Você quer dar uma de humilde, você é descarado, cara. Agora eu vou te dar um conselho pra você. Procure um psiquiatra urgente, você precisa de terapia medicamentosa, tomar remédio. Um psicólogo, você precisa de psicoterapia. Não desejo isso pra você não, você pode terminar louco. Com a questão do seu mau caráter, só o poder do evangelho para transformar. Se arrepende e volte-se para Deus. O Silo sai por cima ainda, meu Deus. Agora, minha gente, daqui a poucos dias já vi mais uma prova. Se eu sou mentiroso, é ele. Ele disse que mais de 10 nações do mundo, em lugares diferentes, disseram que ele vai ser o próximo presidente da república. Não foi. Estão vindo do futuro para dizer que não foi. Ou ele é mentiroso ou eu. Agora, não é só isso, não. Vamos ver a história dele, o final. Eu conheço muita gente melhor do que ele, sabe? Que por causa da soberba, tá destruído. Eu tenho 40 anos como ministro do evangelho, fazendo defesa de fé e pagando um preço caro. E não vai ser um caluniador desse que vai tripudiar sobre mim. Nossa. Vamos ver. Se eu sou profeta de Deus e homem de Deus, vamos ver o final dele, se ele não se arrepender. Deus nos livre de falsários no nosso meio como ele. Deus guarde você. Deus abençoe a todos. Deus abençoe o Brasil. O Silas é muito íntegro, né, cara? Muito reto nas palavras. Eu me inspiro. O Malafaia é um cara
excepcional, né? De hoje que eu acompanho, quem me acompanha no outro canal já viu eu fazendo vários reacts dele, as pregações, vídeos motivacionais. O Silas é um cara excepcional. E como conselheiro do presidente, fez um excelente trabalho, né? Viajava para o exterior com o presidente. Que saudades, hein? Que saudades dessa época, galera. Parabéns, Silas. Meu Deus, o vídeo ficou engraçado, ficou inteligente. Mostrou as provas, mostrou os áudios. Só a parte ali dele na igreja tentando fazer a mulher andar, eu entendi o posicionamento do Silas, né? Ele quis mostrar o lance do falso profeta e tal, o explorador da fé, mas ali também, sei lá, galera, eu não vou julgar, eu vou pela Bíblia ali, não julgai-vos. Qualquer um ali no lugar do Pablo Marçal, não iria, cara, é difícil a situação, sem nem o que comentar, cara, se o cara tá certo ou tá errado, e pelo menos ele tentou, né? Difícil, mas é isso, cara. Que vídeo, hein, Silas? Meu senhor amado, sensacional! Parabéns por tudo, do começo até o fim. Melhor que Netflix, meus queridos. E se você gostou desse vídeo, deixa um like, se inscreve no canal para acompanhar. Que a gente vai fazer conteúdo mais react para esse nicho mais religioso. Tá, aproveito para conferir os dois últimos vídeos do canal aqui. Muito obrigado por sua audiência, grande abraço e até o próximo vídeo, meus queridos.